Game M Show de volta com o Felpinho aqui. E pra alegria de poucos e tristeza de... Não, pera. Alegria de muitos e tristeza de poucos. Felpinho está de volta aqui no Game M Show. Hoje, Guaraná me convidando aí, muita gente, na verdade, pediu pra eu voltar aqui. Eu não sei o que vocês têm na cabeça, mas eu tô aqui de novo, novamente. Agora eu vou ter que me engolir. Vamos começar já mandando pra dentro um Guaraná. Barulhinho. Não, esse barulho é perfeito, né? Meu Deus do céu. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Nham, nham. Pronto, agora já vai começar bem. E hoje, Apex Legends. Legends, inglês. Supostamente, temos personagens brasileiros aqui. Eu diria que pode ser todos, né? Porque eu acho que sempre tem um pouquinho de brasileiro em cada personagem. Mas vamos ver qual que seria o mais brasileiro deles. Apex Legends é um jogo Battle Royale. Aquilo lá que cai uma multidão de gente no mapa. Rola quebra-pau, só sai um e é o que ganha. É isso. E é legal que você vê, você manja muito, você joga muito bem, né? Então, a coisa que tá programada aqui, que quando eu li, eu fiquei... Calma, né? Tava escrito ganhar pelo menos uma partida. Aí eu fiquei, pera lá. A gente pode ficar umas 8 horas gravando aqui? Que aí... Porque aí, tá bom, vamos ver, né? Deixa aí no ar. Mas antes disso, vamos tentar discutir aqui, porque saiu personagem nova lá, chama Loba, né? Loba. Não é a mais nova, pelo que eu vi, mas quando saiu, pessoal, será que é brasileira? Será que não é? E antes de mais nada, se você não é inscrito, você tá assistindo isso aqui, não é inscrito? O que você tá fazendo? Se inscreve agora, ativa o sino aí, comenta também. É, já agradeço novamente, né? Todo mundo que comentou aí pra eu voltar, e foi por causa dos comentários. Então comentar faz o quê? Muda. Muda completamente a linha que esse canal toma. Antes de mais nada, aqui temos os personagens. Esses aqui, ó. Aí que tá. Quando eu joguei lá atrás, só tinha pouquíssimo personagem. Nem tinha. Nossa, tô vendo um monte de coisa nova aqui. Mas é a Loba. Loba é ladra de alta sociedade. Aí que tá. Por que que ela seria brasileira, né? Loba Andrade. Talvez seja o sobrenome. Sobrenome. Falaram também do Octane aqui, que é Octávio Silva, né? Olha aí. Silva também. Tá aí no ar, tá no ar. Tá, está aberto aqui. Vamos tentar, né? Ai, meu Deus. Eu joguei esse jogo quando lançou. E aí, no começo eu falei, nossa, que jogo legal. E eu conseguia matar e ganhar. Aí, o pessoal foi começando a aprender a jogar. E aí eu fui morrendo muito. Eu falei, não é mais legal. E aí eu parei de jogar. Foi isso. Ah, sei lá, que as crianças, né? Elas começam a aprender muito a jogar o jogo. E elas ficam muito melhor. A juventude acaba com a nossa diversão, né? Vamos de trio então, né, Fel? Vamos de trio. Vamos de trio, vamos ver, né? Vamos ver se as duas pessoas vai fazer ganhar, será? É, eu vou assistir um pouco do seu jogo e aí a gente pode reduzir um pouquinho o tamanho do seu desafio, tá bom? Tá, ok. Vamos com a Loba, então, aí. Tá, eu vou passar. Não quero eu lançar, não. Vai controle gameplay, ele é bom. Ele é bom nisso. Eu confio nele. Por favor, represente bem o Brasil, Fel. O Brasil conta com você, Felps. Por favor, não me decepcione. Brasil, faz comigo. Tá, é o que, né? Com que... Deixa eu ver. Que? Aí eu consigo fazer... Oh, beleza, eu teleporto. O teleporte, inclusive, é um poder muito brasileiro, né? O teleporte é muito brasileiro. Com certeza, se tem uma coisa... Quando eu penso em Brasil, teleporte. Primeira coisa. Pô, por que que a personagem brasileira tinha que ser uma ladra? Tá aí algo que a gente pode reivindicar. Por quê, né? Tem alguma mensagem por trás disso. É, até tem alergia de pessoas falando mal do Brasil, assim. Tem alguém vindo dali, calma. Se eu matar um... E o anel tá fechando. Ah, não, mano. O anel não. Uma coisa que eu sempre gostei desse jogo é deslizar. É muito bom. Sair escorregando por aí. Ah, tá ali pau. Ó. Oh. Nossa. É muito. Pô, eu acho que já dá pra melhorar um pouco o seu desafio. Acho que já dá pra ficar em top 5 de esquadrões aí, né? Dá, gente. A gente sempre mira nisso, né? Vai conseguir? Não sei. É complicado. É meio difícil. Realmente a gente se supera a cada Game Show que a gente sempre chama as pessoas que sabem jogar os jogos, que mandam bem, tá? Aqui é um show de horror, é isso, né? Vamos lá. Ai, mas eu apertei errado. Felpo PVP. Como assim? Mataram o Felpo PVP aqui, ó. É os entendidos. Ah, não, mano. Você conseguiu morrer sem jogar, velho. Não, pra você ver quão bom eu sou, né? É impressionante que você realmente não encontrou inimigo nenhum ainda. É, os que encontrou, eles mataram. Vamos colocar isso aqui. Vamos ver como funciona.
aqui, é isso? Você consegue lootear todos os itens que estão à sua volta em um raio grande em volta de você. Pra quem sabe jogar, isso aí deve ser muito bom. Nossa, deve ser muito bom. Pra quem entende o que tá fazendo. Nossa, isso aí deve ser uma maravilha. Ai, meu Deus. Nossa, mas foi quase. Ah, não. Não. Cara, eu quase comemorei. Nossa, aqui. Eu quase comemorei também. Não, eu comemorei de acertar o tiro. Me dá aí. Desfibrilador. Nossa, não sei falar essa palavra. Calma, calma, calma. Olha, você já chegou no seu objetivo de vocês estão entre os cinco, cara. Mesmo, cara. Ah, não. Ah, eu desci ele. Não, não foi eu. Calma, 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 calma. Ih, tem alguém ali atrás. Não, não, não. Tem alguém chegando. Ah, mano. Ah, eu dei 260 de dano, olha lá, ó. Foi um pouco. Então, você foi o pior do seu squad, né, cara? Para, tu foi o menos melhor. É assim. Valeu a tentativa, vai. Tá, vamos mais uma então. Isso aí foi só a primeira. Aquecimento, calma lá. Tá os músculos tá duro ainda, calma. Tem que amolecer aqui agora. Um golinho. Cara, vamos só modificar, vamos deixar a logo um pouquinho mais brasileira, vai, já que ela tá falando inglês, cara, eu tô ficando incomodado com isso. Tá, vamos ver aqui, loba. Tá, tem essa skin aqui, vamos ver as skins que tem. Vamos de baixo pra cima, o que que tem, né? Vamos tentar deixar brasileira. Por favor, cara. Tá, será que um verde e amarelo, GG. Ó, você pode deixar brasileiro, que já tem verde, ou então já aproveitar e já usar as cores de Guaraná também. Acho que um vermelho e verde também funciona. Vermelho e verde também, também. Esse aqui é meio festivo, né? É, isso daí é carnaval. Skin do Lele, skin do Lala. Tudo ok, cabelo tá ok. Não tá ok, menina tá ok. Carnavalzão aqui, ó. Esse aqui já é ok. Ó, dessas aqui que eu vi, quer ver? Qual que era? Tinha visto uma bem verde. Essa aqui, ok. Essa é legal, essa hein? Essa aqui é legal. E a... aquela outra. É do carnaval. Design essas incrível. Duas, assim. Vamos ver, será que tem? Será que tem? Não, não... Ah, tem, mas aí é com você, sim. Pode comprar. Pode comprar? Porque a outra ali de cima eu acho que é muito cara. Aí eu acho que é melhor não. Não, mas tá melhor tiver... brasileiro, tá economizando. Tá economizando, tem que economizar, né, gente? Pelo amor de Deus. Não é assim também, ah, vamos lá. Não, vamos com calma. Não dá pra emprestar só? A gente empresta e depois devolve. A gente nem vai ficar, você nem vai perceber que foi usado. A gente, ó, ideia. A gente vai com a etiqueta mesmo, depois fala que não serviu. Então... devolve. Falando, ah, não serviu. Só que você não pode tomar um tiro. Aí é muito difícil, né? Essa parte é difícil. Tá, tô com uma skin aí mais carnavalesca aqui. Vamos ver se... gostei, cara. Tá brasileiro. Cores de Guaraná, né? É. É, exato, tá aí. Mais um golinho. Vamos. Agora vai. Até o final da gameplay tô sem conseguir falar aqui. Parece que o cara tá com pigarro, mano. Pelo menos um, né? Matar um. Mas é isso que eu. Vamos pra luta. Olha, se vocês me vissem há uns anos atrás, eu ia até tá ganhando. Eu ia tá matando dois. É muito difícil. Você perde. Eu perdi muito o jeito disso aqui. Eu nem lembrar, nem lembro mais de como faz as coisas. Eu juro que eu não percebi. O que que você não percebeu? Que eu tô ruim? Aí, vamos com calma. A gente tá com o José Barto. Tomara que ninguém escolha a loba, né? Será que vai? Eu não sei. Ah, é verdade, ainda tem isso. É, porque só pode um por time. Mas não escolheram, boa. Vou tentar cair no meio da zona. Aonde a zona estiver, vamos estar lá. Ah lá, já temos aí um pessoal que sabe jogar. Ih, aonde que é o melhor lugar? Vai, manda ver. Naquele círculo, tá vendo? Aqui? É. É isso aí, eu não quero medo não, Felps. Aqui o Coisa Nossa é pra ir pra cima, cara. Vamos que vamos. É isso. Então vamos, cara. Eu quero animação. Vamos lá. Já saíram da linha que eu tinha marcado. Já não quero vir aqui, não. Um já caiu fora, já. Vai dar bom, claro. Já tem alguém aqui. Putz. Ah, o José Barto tá off. Meu Deus. Ele nem tá jogando. O cara já ficou bravo. Meu Deus do céu. Eu não consegui, não. Não deu muito certo, não. Ih! Opa! Opa lá, ele voltou! O meu salvador! Oh. Ah. O Quasash, não! Ah, morremos.
Cara, jogou muito! Essa aqui foi boa! Algum pensamento coletivo? Foi um surto coletivo essa partida. Isso não aconteceu, eu tenho certeza que os editores não vão colocar essa partida no vídeo, tá? Que foi? Não vão! Não vão, ué. Se colocarem, vão fazer eu parecer muito ruim, sabe? Então eles não vão fazer isso, óbvio que eles não vão. Cara, vamos ver se sobra a loba de novo? Vamos ver, vamos ver. Mário, dá pra 100, dê pra 100, não dá pra 100. E vamos lá, vem aí, ninguém escolheu. Boa, vamos cair no mesmo lugar. Tá, no círculo é sempre o lugar, assim, ou não? Esse círculo, ó lá, tá escrito área perigosa, área de espólios de nível alto. Ah, então é por isso que o pessoal cai lá. Você não tem medo do perigo, então. Tá, vamos lá. O pessoal tá marcando ali. Vamos lá, então. Eu marquei num lugar e fui em outro. É isso. É o time vencedor aqui, meus amigos. E um dos caras foi pra lá mesmo. Meu Deus, eu caí... Nu! Tá, vamos... Calma, calma. Aê! Vai, vamos matar legal. Pronto. Foi, foi. Brasil! Finalmente! Como que dá soco nisso? AF. Ah, meu Deus. Matei um! Matei um! Boa, garoto! Aí, cara, que orgulho que eu tô de você. Nossa, parabéns. Obrigado. Pra você ver. A adrenalina tá lá em cima. Matei um. Mas tô com metade da vida. Fala, Mário. Tá. Onde que tá? Ah, obrigado. Cara, obrigado, Mário. Esse é o espírito brasileiro, Phelps. O cara te ajudando. É isso. Um ajudando o outro. Pelo bem maior, né? O bem de todos. Legal que tá eu e o Mário só. O Mário tá batendo cara, mano. O que ele tá fazendo? É T. T? Fala aí. Será que eu falei? Eu não sei. Foi, foi. Eu vi o negócio. Você viu o negocinho? Boa. Ligando ali. E aí, Mário, já se inscreveu no Coisa Nossa, mano? Se você assistir, se inscreve. Não fica só assistindo. Sem se inscrever, só assistindo sem parar. E não se inscreve! Ele deve tá comigo isso sim, mano. Eu acho que o Mario não tem áudio. Ele não tem. Esses jogos, o Battle Royale, no fim das contas, é um jogo pra reflexão, né, cara? Por quê? Porque você fica muito tempo sozinho. Ah, é, você fica só... você fica pensando na vida, sabe? Tipo você no banho, sabe? No banho, que você reflete tudo que você já fez na sua vida. Quando o cara te mata é quando a resistência do chuveiro queima. É, não, aí você só cai na real, assim. Ah, meu Deus. O que tá acontecendo, minha Nossa Senhora? Calma, calma. Aê! Derrubei! Ô, louco, hein? Aê, derrubei mais um. Ai. O meu foco é matar o outro. Se eu morrer no meio do caminho, aí complicado, né? Olha lá, ó. Matei um. Quase foi três. É que os dois lá ficaram no chão mesmo. Ah, mas essa aqui já foi, já considero uma vitória pessoal. Muito obrigado aí, canal Coisa Nossa, por proporcionar isso aí pra mim, sabe? Guaraná aí, porque matei um. Eu vou considerar feito a sua missão pelo vídeo de hoje, tá bom, Fel? Obrigado, obrigado. Eu matei um. Isso foi incrível. Eu acho que eu vou sonhar com isso essa noite. Isso vai... Eu acho que eu vou tatuar isso em mim. Eu matei um. Tô achando que foi a skin do carnaval aqui que fez isso aí comigo, entendeu? Mas sabe por que eu não matei mais? Porque não tinha um pagodinho tocando, entendeu? Se tivesse um pagode aí eu ia... Aí ia! O editor podia fazer um melhores momentos, highlights, com o pagode de fundo depois que eu... Melhores momentos. Aí é só o pagode, sem o vídeo. Porque não tem. Muito obrigado a todos que assistiram aqui. Pelo gostei e comentário, novamente, né? Como eu disse, foi por causa dos comentários que eu voltei. E se você não é inscrito e só assiste, eu já mandei em direta. Se inscreve, se inscreve, porque dá pra ver. Dá pra ver, eu sei. Eu sei que dá pra saber. Dá pra saber que você só assiste e não se inscreve. Mas muito obrigado aí também pela inscrição, pelos comentários lá na aba comunidade também. Tem bastante coisa aqui do canal. E valeu, valeu, canal Coisa Nossa. Obrigadinho, falouzinho, falou. Eu pedalo e vou pra cima. Vacilou, entrou no clima. O nosso lema é ousadia e alegria. A nossa cara é pagode todo dia. Cheio de estilo, na pressão eu vou com tudo. Só espalhando ousadia pelo mundo. Que isso?